realmente um prazer poder participar desse evento tão valorizado a nível nacional e poder falar sobre um tema tão recente e que certamente vai trazer uma mudança muito grande em relação ao que nós estamos fazendo em termos de prevenção e tratamento da doença cardiovascular. Eu vou falar sobre a diretriz europeia, que foi publicada há menos de 2 semanas, e o tema é o que muda no manejo das dislipidemias.